Aí, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje vamos jogar mais uma partida do nosso querido Office Justin Press. E aí, gente, hoje eu tô provado quentíssimo pra vocês. Hoje tipo assim, uma amiga minha, gente, eu já falei 399 vezes que eu uso sim o nosso Delta Executor. Mas eu não uso o nosso Justin Press. Vocês podem ver que eu não tenho VIP, que eu não tenho VIP personalizado. E eu não sei como também coloca. E mesmo se eu soubesse, eu colocaria. Porque eu acho que vocês iam me tacar uns 20 hates só por isso, sabe? Mas enfim. Hoje não. Ontem, essa minha melhor amiga, né? Gente, esse tema aí eu não entendi. Então eu fui pesquisar no Google. Eu não entendi. E o Google também não ajudou. Por quê? Olha o que ele queria traduziu. Nada com nada. Bom, hoje não, ontem, como eu ia falando, calma aí, gente. Lembrei, eu e minha amiga, a gente fingiu que minha melhor amiga, tá? Exemplo não. Detalhe, a gente fingiu que não era mais amiga pra fazer um teste com as nossas outras amigas, pra ver se eu tinha a amiga preferida. Nossa amiga, o nome dela é Elisa, ela falou com nós duas sempre e ela não parou. O nosso amigo Davi também. Lembrando, a gente não tem só 3 amigos, mas eram os principais que a gente queria saber. Aí, né, tipo assim, a nossa amiga Maria, ela ficou só comigo. Ela parou de ser amiga da minha amiga Duda. E aí a gente foi falar com ela hoje. Gente, ontem ela ficou o dia todo, o recreio, com as outras meninas, porque eu não tinha ido pra escola, porque tinha chovido. E eu não dava pra ir pra escola. Aí, ela foi o dia todo. Aí hoje ela ignorou a gente. Eu saquei os desenhos dela, tudo. E queria me tesoura de novo. Aí ela só ignorou. E foi lá, eu vou falar pra segurar a minha segunda. Olha, Maria. Gente, ela me segue no YouTube. Eu falei logo pra ela. Olha, você me ignorou hoje, mas não sei porquê. Se você não quiser mais ser nossa amiga, eu não tô nem aí. Mas só para de comentar nos meus vídeos. Se não, gente, não ameacei ela nem nada. Eu olhei só se não, eu vou te bloquear aqui no YouTube, né? E, gente, pelo que eu entendi, esse tema era a nossa cultura, né? Foi o que eu entendi. Aí eu fui fazer as unhas com a nossa querida lá. Gente, vocês acharam tudo de Páscoa. Porque amanhã já vem nova atualização, novos cabelos. Eu estou muito animada. Eu vou ver de uma minha que ela com o cabelo cacheado. Tão lindo, gente, tão lindo. Vocês não têm noção. Aí, cadê os cabelos cacheados? Gente, cabelo, tipo assim, para mulher negra, aqui no Justin Press é só é só trançado. Isso me incomoda porque é só cabelo trançado. Porque, tipo assim, mulheres negras têm cabelo liso, tem. Só que eu não gosto, assim, aquele paredinho. Eu não gosto muito de cabelo trançado. Na verdade, eu acho muito lindo. Mas eu não gosto tanto como eu gosto de cabelo cacheado, gente. Cabelo é cacheado. Eu amo cabelo cacheado. Só que cabelo liso, mulher liso, não, meu Deus. Cabelo liso e mulher cacheada eu não acho que combinem tanto como combina em cacheado. Ai, gente, eu tô com sono. Hoje eu não dormi de tarde. Sim, gente, eu não dormi de tarde. Aí eu vou tentar deixar uma foto aqui do canal da querida Office da Maria, tá? Vou tentar deixar no final do vídeo pra vocês poderem ficar com minha mate agora. Gente, isso daí, tipo assim. Ai, legal, aqui falando de novo, né? Eu vou tentar deixar no final do vídeo. Gente, isso aí eu não tinha pensado em nada, eu tava fazendo tudo na hora. Aí, gente, não teve regras. A regra era. Gente, eu usei provador, eu acho. Mas, gente, quando eu tô dublando, tá? Eu não assisti o vídeo. Eu não vi ele. Mas, gente, por favor, não tem regra. Eu não fiz regra, eu peguei esse vídeo. Meu Deus, a minha sequência de vídeos tá muito ruim. Então eu vou pegar e vou pegar um negócio fazer. Gente, entrando num assunto diferente aqui agora. Vocês sabiam que os youtubers, assim, os youtubers mais com minha personalizada, com coisa, eles compram tema. Eles. Sabe o free player?
É aquele que não tem tempo e tudo mais. Pois é, eles vão lá pegar skin, fazer skin, salvar skin, pegar, tirar print da skin e quando chegar no servidor regular, pro, master, né? Eles pegar e copiar a skin que eles já fizeram e comprar o tema. Só que, tipo assim, fazer um desafio assim, ó. Eu não vou poder olhar o tema nesse negócio. Mas eles compraram o tema, gente. Eles compraram o tema. Gente, eu vou tirar um print aqui do canal da Maria e eu já volto. Fica com o vídeo. Já tirei print. E, gente, eu vou deixar assim. Ai, eu acho que você vai expor o canal do YouTube. Eu vou sim. Eu vou sim. Eu vou sim. E quem me julgar? Eu não sei o que eu vou fazer com quem me julgar, mas eu vou bloquear. Eu vou bloquear dos meus seguidores. E é isso, gente. Gente, agora que eu tô melhorando minha dublagem, e eu percebi que os meus vídeos longos, eles dão flop. Tipo assim, tão grande. De 6 views, 7 views. Um vídeo meu grande nunca chegou a 10 views. Nunca. Agora vamos começar aí. Gente, eu não dei estrela pra ela. Nessa hora minha tela ficou pra cima, eu não gostei, gente. Eu tentei de todo jeito. Como eu ia falando, acho que era só eu e ela no servidor e mais uma menina, se eu não me engano. Então, gente, eu sabia que essas meninas não iam me dar estrela. Então eu não dei pra elas estrelas, não. Eu sabia e também... Calma aí. Eu também sabia que se eu ganhasse, ia ganhar, sei lá, 2 estrelas. E eu queria aí em um servidor pra poder, gente, farmar dinheiro. Porque eu sei que os itens, na próxima atualização, que já é amanhã até, acho que 12 ou 11 horas, vai ser caro os itens. E eu tô tentando economizar o máximo possível. Sabe aquele vestidão de vovó lindão? Que tem as polpas lá, grandona? Ai, gente, eu vou tentar deixar a foto também no final do vídeo. Aí, gente, olha, tá vendo? Eu sabia que elas não iam descer muita estrela. Eu nem agradeci por ter ficado em segundo lugar, porque eu sabia, gente. Olha, as duas me deram 2 estrelas. Imagina, gente. 2 estrelas não, uma. Imagina. E a outra deu 2 estrelas sem querer pra primeira. Por isso que ela ficou em primeiro. Aí, gente, eu já fiquei muito estressada. Eu tava tentando ir pro servidor, pra outro servidor, porque esse aí tava muito fraco mesmo. Aí eu já fiquei tipo assim, vou pra outro servidor, porque esse aqui eu não vou farmar nada, nem dinheiro eu vou conseguir farmar, porque essa menina vai ficar aí no meu pé, e aí a gente não vai conseguir ir lá pegar dinheiro, porque eu sabia que não tinha 4 pessoas pra poder já ir lá pra coisa. Então, gente, eu entrei pro negócio Showdar, eu não lembro o nome, gente, mas eu não me lembro mesmo. Aí eu tentei fazer a missão, né? Estamos aí. Não liguei pra minha skin que de Bacon Hair. Uma Bacon Hair bem bonitinha. É porque eu precisava fazer uma coisa lá no Brookhaven. Aí nem sei que eu fui fazer uma coisa no Brookhaven. Eu fiquei... Olha, gente, Michael Jackson. A Michael Jackson, né, no caso. Aí eu tava fazendo umas coisas no Brookhaven. Aí eu precisava de uma perna assim, entendeu? Aí eu peguei essa menina Bacon Hair. Eu já fui logo pro negócio Showdar. Vamos chamar de Showdar. Não, lá ela. Pro Showdar, né? O serve Showdar. Gente, eu já vou avisando que vai dar coisa errada aí. Gente, o tempo é muito pequeno. Eles reduzem os itens. E aí eu já apertei logo em pular. Tava esperando por as outras. E uma pessoa, de voltou. Uma pessoinha só. Pra gente poder pular a parte da lana chata. Só que eu acho que as pessoas tava bem off e só voltou depois. Aí eu tô com like, tá? Ai, gente, tô com hábito, sabe? E, gente, uma querida office não ativou um negócio aí e nós teve que esperar a Lana falar. A Lana linda, maravilhosa, com o rosto maravilhoso, lindo. E, gente, agora me fala. Vocês
preferem o rosto antigo da Lana ou esse novo? Vocês perceberam que no servidor regular, aquele servidor era regular, tá? A gente só foi uma partida. Porque, tipo assim, eu já fiquei logo estressada. Eu fiquei estressada, gente. Foi logo estressada. Porque, tipo assim, lá no negócio do servidor tem ascendente e descendente. Aí eu fui lá em descendente, né? Aí eu apertei no servidor vazio pra mim poder farmar dinheiro. Aí, tava no servidor, era um servidor cheio, gente. Eu fiquei muito estressada. Aí eu fui no servidor vazio. Agora eu só tô indo no servidor vazio. Eu acho que isso vai ser há 7 dias até. Uma semana. Aí, gente, isso aí é muito chato. E já começamos aí com o tema mesmo. Surrealismo. Esse tema eu fiz a Adriana Lima porque ela é surreal. Ela é surreal de beleza. Ela é muito linda. Gente, sabe esse cabelo aí? Vocês lembram que tinha outra forma dele mais bonita? Pois é. Mas a querida da Gigi, a dona do nosso querido da Just Press, tirou ele do jogo e colocou esse novo. Eu não gosto desse novo, eu preferi o de antes. E eu tentei fazer uma sobreposição aí de cabelos, mas eu não gostei, já tirei logo esse, né, meus amigos? Aí eu não gostei desse. Aí nós somos logo, eu não me lembro pra onde a gente foi, mas nós fomos, né? Isso que não importa. Se tiver alguns barulhos, não liguem. Eu tentei apertar alguma coisa VIP, mas eu erro, né? Porque somos pobres e não temos VIP, não temos nada. E eu tô odiando dublar isso aqui porque meu dedo tá doendo. Eu estou machucada do dedo, eu queimei meu dedo e eu não estourei a bolha. E quando eu dormi também não estourou, então tá doendo muito. Eu tô com uma afta aqui. É pequena, mas é uma afta. Isso aqui importa. Na verdade não importa isso, não. Importa mesmo é não ter afta. Gente, eu acho que eu vou tentar deixar a foto do canal dela bem aqui agora. Peraí. Sim, gente, tá aí. Eu não prometi nada, mas entreguei nada também. E se vocês quiserem seguir ela lá, não tem problema. Mas não leva. Gente, não liga esse trabalho atrás, tá? Pela segunda vez. Não, tipo assim, só não denuncio o canal dela, porque, tipo assim, eu acho que uma pessoa que já tem 507 inscritos tem que excluir o canal por causa de bobagem. Eu acho que não, né? Eu não tenho 507 inscritos, eu nunca bati 507 inscritos. Vocês já bateram? Eu nunca bati. Eu tô tentando todo dia crescer. Daqui a pouco eu vou ter que criar contas falsas pra mim poder me seguir, porque isso que vai acontecer, porque ninguém tá me seguindo, é o que parece, né? Nós estamos no flop total. E até nos vídeos longos que eu me esforço, edito, dublo às vezes, né? Não é sempre, dublo, me esforço pra caceta e dá um flop de 6 visualizações. E já vamos começar com o Shadow do Dark. Gente, eu lembro que nessa hora aí eu fui no banheiro. E eu acho que eu vou ter que ir de novo, tá? Mas essa menina aí, gente, essa diva, essa divônica, essa babadeira, eu não gostei dela, não. Eu nem entendi de conceito do que ela quis entregar com isso. Gente, eu fui aí, eu acho que foi diminuir os gráficos, que meu jogo tava bugando demais. Deixa eu ver, a gente foi pra coisa no gráfico. E olha, o jogo ficou mais leve. E tipo assim, ficou mais leve, eu gostei mais. Que não tava entendendo porque o povo tava usando tanta água. Gente, uma coisa que me incomoda muito no showdown é que não tem nossos queridéssimos provadores. E nós, sim, os provadores, somos o quê? Somos nada. Aí vem dos provadores. Vocês querem matar nós? Just Press. Gente, eu entendi. Dessa linha aí eu entendi um negócio tipo assim. Lana. Entendi o conceito de Lana. Essa daí eu achei meio esquisita. E, gente, a Adriana Lima não tava indo no chat. Eu fiquei tipo assim, o que? Não tá indo no chat o nome da mulher mais bonita do mundo, com os olhos mais lindos do mundo? Aí eu fui lá, coloquei a Adriana, depois Lima, e eu vi que eu tava no Lima, né? E, gente, eu já vou falando, não deu certo, a gente não ganhou nada, a gente não ganhou um item sequer, né? E aí a gente tinha que escolher a nossa preferida.
E eu gostei muito de duas, né? Quero escolher mesmo. Eu comecei escolhendo, gente. Essa bem aí, olha. Achei ela muito divônica. Brincadeira, gente. Eu comecei a escolher essa daí. Só que depois eu me arrependi, tá? Eu voltei lá e me arrependi. Eternamente. Aí eu escolhi essa daí porque eu achei ela muito bonita. Aí essa daí era eu, né? Tipo assim, o meu conceito foi praticamente: eu sou a Lana. Eu sou a Lana, meu querido Office. Eu sou a Lana. Meus seguidores lindos, meus lunáticos lindos. Eu sou a Lana. Quando eu falei essa daí, tá parecendo a Lana, eu me referi ao mesmo. E eu sabia que era eu mesmo. A gente tava achando muita pouca gente aí. E uma menina tava gritando assim, ó: equipe. E aí já indicaram o meu nome, né? Aí eu já fiquei... Só que não era pro paredão. Era outra menina que ia morrer aí. Olha, gente, a Lana e eu, a mesma coisa. A mesma coisa. Se vocês olharem bem, tá? Se vocês cerrarem bem os olhos de vocês, vocês vão ver que nós estamos muito parecidos. E essa menina acabou morrendo, né, gente? Já de primeira, eu acho que um dos maiores micos, assim, que eu já expresso, é já morrer de primeira no jornal, né? Acho muito mico. Em segundo, tá já aceitável, mas em primeiro eu acho muito vergonhoso. Em terceiro, não vou nem lembrar de você. Eu acho muito vergonhoso, gente. Morrer em primeiro, sabe? Se minha dublação estiver muito ruim, problema, porque minha goala, tô me esgoelando aqui pra gravar com vocês. E eu não vou gritar, não vou me esgoelar. Não, tá? Tá bom? Eu não vou. Item lock. Eu não entendi o que era isso, mas eu acho que era tirar um item da gente lá. Assim, só que eu senti falta de um item lá. Só que eu não me lembrava. Gente, nessa partida também eu descobri que eu queria fazer clube de livros. Só que aí depois eu vi que não tinha livros e já coloquei esse rosto. Aí depois eu fui lá de volta pra colocar outro rosto. Só que eu percebi, não tem outro rosto bom. O rosto é tudo carudo. Aí eu percebi que esse era o mais simpático que tem. E o sorriso que tem aí, gente, o meu rosto eu fiz assim, o cabelo Maria Chiquinha pro lado azul, pro outro lado azul. Eu queria fazer um negócio Marinela, a Marinette, né? Porque ela é uma menina muito estudiosa, que ela tira 0 e tudo mais. Gente, eu peguei o celular, eu não sei porquê, mas acho que eu queria fazer um livro online, né? Eu acho que eu queria fazer um livro online. E eu fui fazendo o que vinha na minha frente. Eu fui colocando o que eu achava mais feio, assim, fui colocando. E por isso mesmo que nessa partida eu perdi, né? Já vou falando que eu perdi. Eu acho que fui eu que perdi nessa partida, se eu não me engano. Aí aconteceu isso. E eu fiquei, tipo assim, sem palavras, porque como que eu fui perder? Logo eu. Gente, calma aí, eu tô fechando a porta do meu quarto. Como que logo eu, linda, fui perder, né? Como que eu fui perder? Você tava tão bela, tão maravilhosa. Como que eu perdi essa partida? Quer dizer, tava todo mundo feio. Não tava ninguém bonito aí. Sinceramente, gente, eu não achei ninguém bonita, né? Ou bonito, não sei quem tava por trás das telas, né? Mas eu não achei, tipo assim, ninguém bonito, nem eu mesma. Eu achei bem feia a minha personagem, tá? Eu achei bem feia ela. Não é querendo me exibir mais, eu acho que a melhorzinha que ficou a minha foi aí. Mas o jogo reduz muitos itens que nós precisamos, tipo lá do provador, né? Nossa caverna encantada, que nós ficamos partidas e partidas lá, as partidas inteiras. Depois nós pegamos o negócio e falamos assim, ó: ah, isso aqui vai ser um tema de vídeo. Vai ser um tema de vídeo. Com certeza vai dar super certo um tema de vídeo que nós só ficamos no provador. Sendo que na metade da partida a gente só fica no provador, né? E eles tiram o provador, gente. Teve uma hora aí que eu queria muito colocar o vestido de pétalas.
Só que eu vou procurar o provador. Cadê o provador? Cadê o provador? Aí quando eu me toquei que eu tava no showdown e que não tinha provador, eu fiquei triste, eu quis até sair do jogo. Só que eu comecei assim, não, sai do jogo não. Eu tenho que dublar, eu tenho que fazer vídeo, eu tenho que fazer conteúdo pros meus amores, né? Aí, gente, eu fiquei muito triste. E, tipo assim, uma coisa que eu gosto no showdown é que a gente não precisa exatamente dar uma estrela. Estrela pras mulheres aí, né? Mas só olha e falar, nossa, tá feia, a gente só julga, a gente não dá estrela. Isso eu gosto muito no showdown, né? E que a gente não precisa ter estrela. Mas se a gente der estrela, vai se falando, qual é a sua preferida? Qual é a sua boneca preferida? O melhor. Aí isso me passa, sabe? O evento. E, gente, eu já fui escolher as divas premiadas da Mega Sena por mim. Qual eu ia achar melhor, né? Aí eu já fui escolhendo aí, bem linda, bem diva. E era só eu escolhi isso daí com o negócio assim. Porque eu achei assim, ela não tem minha personalizada, ela não tem nada. Aí eu acho que ela vai votar em mim. Só que eu estava muito enganada. Gente, minha boneca tava muito feiosa. Eu não tava gostando dela. E olha só, maravilhosa. Eu não sei nem ler inglês. Eu não sei ler português. Brincadeira, gente, português. Mas eu não sei. Enfim, a Luna tava aí, deu um zoomzão na boca dela. E tipo assim, olha assim. A gente tinha que dançar, a gente não tava entendendo. Porque eu nunca fiquei assim. E eu achava que era só dançar. Porque a gente queria, quem dançasse melhor vencia. Mas não, gente, não era assim. Eu sou muito burra. Eu por causa disso que eu perdi. E ela ganhou aí. Eu não sei se ganhou o evento, né? Mas acho que ela ganhou aí. Ela ganhou, na verdade, de mim nessa partida. E isso, eu fiquei muito triste. Parei a gravação. Triste assim, triste não. Eu fui no banheiro e deixei assim. Eu vou dublar esse vídeo no outro dia. Tô com preguiça, eu acho. E, gente, poxa, eu não sabia como era. Eu nunca tinha ficado aí nessa fase. E olha só o que a Lana tá falando. E eu fui expulsa, gente. E eu, tipo assim, mas Maravilhosa ganhou. Esse meu nick, tá? Não liga. Maravilhosa ganhou. Que legal. Mas não, gente, Maravilhosa perdeu. Olha ela citando meu nome. Maravilhosa. E eu fiquei, tipo assim. Fiquei chocada. Que eu perdi, não fiquei nada surpresa, né? Aí eu voltei aí pro lobby sem ninguém. E eu fiquei lá, apertando no negócio de reviver, só que não ia, né? Aí eu fiquei triste, gente. Aí eu fui parar a gravação.